Olá, aventureiros do YouTube. Tudo bom? Bom, chegamos aqui em um lugar muito top aqui, Fazenda Boa Vista. A gente vai dar uma olhada lá e vai ver como que é. Tá abandonada há um bom tempo e a gente vai mostrar por dentro, como que ela tá no estado hoje, né? Nós estamos aqui com meu amigo Ivens Riboldi. Do canal Drone Rebolt. Lucão, se apresenta É aí. nóis, tamo. Eu sou tímido, pô. Sou tímido na frente de outra câmera. Bom, ele que tá aqui trouxe a gente aqui para dar uma ver essa fazenda, recebeu a gente muito bem aqui e vamos para as imagens aí. Bom, pessoal, chegamos aqui. Isso aqui é uma capela, né? Da capelinha. Essa é a capela da fazenda. Bom, essa fazenda tinham várias casas e várias já foram destruídas, Várias né? já foi derrubada já. Quando a gente vê uma fazenda desse tamanho, a gente pensa que é tipo de café, né? Mas aqui não, aqui era de arroz. Ah, de arroz. Fazenda de arroz. Aqui era de arroz. É, porque normalmente era, na época era café Olha o casarão, eles vão falar assim, não, é de café isso aqui, mas não é. Não, pera aí. Olha só que eu tô vendo ali em cima. Não é. Já viu o que que é? O adesivo LZN. Ah, sim, eu tô pensando que tava vendo casa de marimbondo. Oh, LZN já teve aqui. Olha só, a capelinha. O telhado está intacto, então, aí está aqui, ó, tudo por aqui, ó, ali, ó. Em vista das que a gente costuma ainda, está aqui até inteira, né? É, tá bem legal o telhado. O parzinho aqui está inteiro. Nossa, está show aqui, né? Dá umas imagens. Nossa, o altar tá inteirinho. Está show aqui, cara. Bom, aqui é cheio de pão. Várias setinhas aqui, Nossa Senhora, várias Nossa Senhora. E realmente a igrejinha tá top. Só esse buraco aqui, que é o buraco do telhado, não é do madeiramento. Era costume, né, de todas as fazendas ter uma capela, né? Eu não sei se é verdade, mas o pessoal comentou no meu vídeo que dentro da casa tem uma capela. Eu não consegui identificar, mas do outro lado da casa tem. Vamos agora para a parte do casarão, né? Vamos lá. A gente vai mostrar agora o casarão da fazenda. Meu, essa entrada aqui é bem. Colonial mesmo. Olha só esse muro, meu. Olha a grossura. A grossura do muro. Quantos tijolos ali. E olha o casarão ali. Caramba, bicho. Olha essa imagem que sinistra. Então, eles estão falando ali o casarão. Agora vocês estão vendo o casarão. Grande, cara. Caramba, meu. Pessoal, eu tô aqui gravando e já tô pensando no voo que eu vou fazer, gente. Muito legal. Não, olha esses coqueiros. Que bonito. Mas é um tempo que eles plantam. Mostra a idade da casa, né? É? Eles não nasceram aqui, a casa foi feita ali. Plantaram eles aqui. Então. Aí essa fazenda de arroz, você sabe, mas quando ela foi de Aí não, você fica vendo. Eu fico imaginando quando eu venho nesses lugares. Como que a época passou aqui, né? Como. E a fazenda, quando será que ela foi desativada? Então, o ano que ela foi desativada, eu não sei, mas ela ficou um bom tempo sem moradia. Ela ficou por 40 anos sem moradia, tanto que ela foi reformada e virou, e passou a ser uma escola. Então, ela, nos últimos tempos dela foi uma escola. Depois da escola, ela acabou sendo abandonada. E aí, tipo, questão de datas, assim, a gente não sabe. Mas o último relato de data é 2018, uma foto que foi tirada daqui pra lá. Que a 2018. escola ainda funcionava. Não, não sei ao certo se era escola ou não. Mas era o único detalhe de foto que tem em 2018, a grama parada e uma foto de frente. Só. Mais nada. Então, deve ser uma coisa meio antiga, né? Mentira. Aqui tá abandonada, 4, 5 anos. Ou não, acho que já mandou pra mais. Não. Então, do casarão. Os coqueiros. Muito bonito esses coqueiros, hein? Agora que eu vou fazer assim, ó. Ele vai. Aqui, olha só o Meu. casarão pra lá. Aqui o que seria? Ah, também algum tipo de depósito, garagem, né? Certeza. É, tem até um. Tem várias janelas aqui. Várias janelas. Que provavelmente era da casa. Ou da fazenda mesmo. Teria uma parte de população. É manilha, né? Manilha. Na época, manilha. Era muito usada, né? Faltando algumas telhas.
Mas os lugares que eu costumo ir, não tem telha nenhuma. Isso aqui é casinha de aranha, não é, meu? Não sei, cara. Acho que é assim. É, quem souber o que é isso aí, ó, fala no comentário. Mas como tem bastante, ó. Olha aqui, isso aqui é o Bonito que tá falando. Vamos. Caramba, nós achamos um desse daí, ó. SJA. É a sigla no tijolo. É, normalmente é a sigla da cerâmica. Vou colocar a mão pra ter uma ideia do tamanho. Nossa, é grande, hein? Caramba, tá uns 44. Caramba! Do lado é a garagem. Né? Ah, é, com certeza. Não, e é legal esse tipo de tranca, né, meu? Uhum. Pô, eu não sei se era realmente uma garagem pra carro, porque não tem como o carro. Ah, não, se o carro entrava aqui, ó. No meio dos dois toqueiros aqui, o carro entrava. É, pode ser que aqui não fosse mato. Vai abrir? Não, você sabe, eu vou cair da tranca. Por quê? Vai saber que sai um lobisomem. Sai o quê? Será que vai ter um lobisomem? Aqui, ó. Baixa aí. Peraí, peraí. Você não abriu aqui? Você abriu uma vez só. Ah, cheiro. Cheiro não tá muito bom, não. Pelo menos o pelo de volta. Mas tem assim, dá pra ver que tem bastante lixo aqui, ó. É, a bruxa veio aqui, ó, porque a vassoura tá aqui. Bastante lixo. A gente tem uma bancada. Ó, o tamanho de uma mala tá aí, ó. É, mano. Aqui, ó. É um baú, cara. Bem antigo. Alguns pneus. Ih, cadê os morcegos? Morcego. Nossa, tem bastante, hein? Quem gosta de morcego é meu amigo Alexandre. Tem bastante. Francisco Alexandre, lá de São José dos Campos. Ele adora morcego. Bom. Se ele tivesse visto um, ele já tava lá no carro agora. Vou fechar aqui. Eita. Tchau. Reformada, né, pra ser escola. E aí, tipo, o pessoal da escola reformou e ela ficou bonita. Por dentro ela tá mais bonita, aqui por fora já a ação do tempo, né? Dá pra ver que ela foi reformada, ó, saiu os canos de água ali. Foi modernizada, né? Modernizada, isso. Olha a gelada, peraí, gente. Aqui, se a gente passar reto, aqui agora não dá pra ver direito. Depois se der uma passadinha, é onde tem a tuia. Que guardava a saca de arroz. Olha aqui, gente. Bom, meu, que coisa linda. Eu gostei, adorei isso aqui, meu. Por dentro vocês vão ver a cor do vitral. Nossa. Ele é colorido. Cara, olha a tranca, que legal, né, meu? Bom, vamos entrar. Aqui o que o Lucão falou, olha a cor do vitral. Tá acontecendo. Meu, olha a chave. Vê que a chave, que top. Gigante. A fechadurona, grande. Nossa, muito legal isso aqui, hein? E tá bem conservadinho, né, cara? Olha o detalhe aqui, né? Foi bem aqui que eu comentei, o pessoal comentou. Aqui uma capela interna, a caixa. Não sei se realmente é, mas tá vendo? Não. Ô, como é que chama isso daqui? Aquele quartinho. É o quarto das virgens. Quarto de virgens. Não tinha janela, não tem nada. Sabe como é que... É, então, olha, vou te explicar. Nós fomos numa... Eu tenho um vídeo que a gente foi num casarão. E o cara lá ensinou. Ele tem três dentro, chama... Puta, agora o Ives sabe. É quarto das virgens. O pai, quando ia viajar, e a menina, ele deixava trancada aí dentro. Enquanto ele não voltasse, a mãe só ia fazer as necessidades dentro e não saía daí. Só saía daí quando ele voltava de viagem. Ô Ives, como é que chama? Como que é? Alcova. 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 Alcova que chama. Parte da cidade. O pai é da cidade que ficava lá. Isso é. É, então tem três. São três quartos aqui. Esse aqui é um quarto também, né? Ah, não, esse aqui já acho que tem uns cabides aqui. É,
Sim, entendi. É que também não tem. O Willy já deu a volta. Meu, mas olha o detalhe disso, como é bonito, né? Meu, muito legal. Tá, e quando... Não, e tá com os vidros ainda, né? Vamos entrar pelo... Eu vi. Tava falando a verdade. Olha, olha só o batente. É. Ah, tá. É a parte que mostra sem revestimento. Não, olha o detalhe dos bambus, né? É, os caras falam que é taipa, né? Eu acho que essa aqui vai ter um buraco, né? Não, e olha o buraco, né? E aqui seria o quê? Uma sala, né? É, a sala, eu acho que é a sala principal. Mas que pena, né? Tá, quebrou essa parte aí. E aqui, se a gente voltar aqui, sai lá onde a gente tá, sai na sala, tem mais um salãozinho aqui e tem esse quarto aqui. Isso aqui, é, com certeza, é o quarto. Esse aqui era grandão, hein? Aqui, ó, a gente já escolheu uma vez. Não, vamos ver como que você... Ó, a gente, oh, galera, abre aqui e puxa pra cá. Essa parte, né? Aí puxa ela. Dá pra ver ali fora? Nossa! Dá pra ver aqui onde era a cuia, um pedaço do terreirão. Vi pra baixo, tinha mais casa, tinha até uma escola lá pra baixo, na época de funcionamento da fazenda. Depois que foi demorando pra lá, aí reformaram pra fazer uma escola aqui. Mas eu não sei porque que não foi pra frente. Isso eu não consegui descobrir. Em todas essas janelas tem a vidraça também. Talvez eu vou tentar falar. É, espero que mantenha assim. Isso podia se tornar até uma... Museu? Muito legal. Nossa, essa parte seria... Bom, pra lá é onde a gente veio, né? A gente volta lá pro salão. Mas aqui, se a gente for por aqui por dentro, a gente sai aí onde a gente tá querendo ir. Aqui é um... É tipo uma varanda, né? É, uma varandinha legal. É, a janela aqui tá tudo aqui, ó. Aquela não, olha, isso aqui é um casarão muito. Depois eu vou mostrar uma coisa também. Nesse tanque aqui, ó. Tem um tanque. Ó, só que mostra, tá vendo que ele tá um acabamentinho de massa. No cantinho mostra quando foi feita aquela manutenção. Foi feito em 1975. Ah, em 75 fizeram a manutenção. A manutenção nesse tanque. 75, meu pai é 74. É. 47 anos. É, aí. Pelo que o cara falou, a casa ficou 40 anos fechada sem moradia. Depois reformaram pra dar reforma. E foi uma reforma. Só, não mudaram muito, né? Mais parte de pintura. Aquela janela tá pra garagem que a gente tava agora, daí dá pra ver o poço. O poço ali embaixo. Ah! Meu, é muito grande, né? Olha! Ah, tem um poço ali, né? Esse daqui a gente tá? A garagem, tá? Que a gente entrou. Ah, tá, entendi. Meu, eu adorei isso aqui. Putz, pra que servia aqueles buracos ali? Pra entrada de ar? Pode ser. É, uma vidraça fechada. Não, olha o forro desse daqui, é diferente, né? Olha, ele tem um...
Ah, eu não sei quem que falou que tinha que ter uma entrada de ar. Nós fomos num casarão que o cara falou que tinha que ter uma coisa de entrada de ar. Funciona para refrigerar. Agora. E aqui a gente acerta a parte do chão, que não é madeira mais. Ele é parte que a gente tinha. Já é bem melhor. Esse teto aqui é diferente. Que top, meu. Muito legal, hein? Não sei se é mais encaixado ou pode ser aquela casca da cana. Muito bonito, muito estiloso. Fechar as portas. Mas a gente sai pra fora. Tem dois lugares, tem banheiro. Aqui tem banheiro? Ah, tá. Ah, sim, aqui, né? Ah, é? Que top, tem uma janela dentro. Você tomava banho aqui, ó. Ah, é. Aqui? Tá. Não, é, até porque acho que na época não era cano, né? Isso aí foi embutido. Essa entradinha muito bonita, hein? Portalzinho. Você viu que se você quiser tem papel higiênico aí. Ah, tem um banheiro aqui, né? Tem papel, você quiser apertar. É, já foi usado. E aqui, ó, a gente chega na cozinha, aonde dá pra mostrar aquela serpentina. Do fogão de lá. Não, a serpentina lá em cima. Acho que aquecer pelo fogão e por dentro da parede de passagem entrar no banheiro pra tomar banho. Ah, sim. Aqui era a cozinha, né? E é bem grande. Muito. A coruja tá aí. Boa coruja. Nossa, que casarão top, cara. Muito bonito. Aqui devia ser a dispensa, né? Tem até um. E essa aqui, esse que essa aqui é de ferro. Aquela pinha lá é de ferro. Que. Ah, é de ferro. É a coruja. Aquela coruja é a coruja. Aquela branca tem um rosto por mais de coração. O que que tem? Ela mora aqui, a coruja. Ah, nós vimos uma dessa. É linda. Tem lá naquela... Naquele... Naquela coruja foi lá pra... E a gente vai fazer. Esse aqui é o fogão de lenha, né? Esse é um fantasma, tá? Olha só a rachadura. Infelizmente vai ceder. Ó, cara, meu. Vem dali e vai até o chão. E até o chão que ele tá pisando aqui já tá cedendo. É, que a rachadura aqui no chão. Você percebeu? Ah, só é... eu que tô pisando. Ah, agora tem mais um. Não, ali, ó, tá mais bem um corrompido ali, né? Com a rachada junto comigo aqui. Ainda bem que a gente é levinho, né, o Evandir? Tá cedendo tudo. Isso, pula, né, ó, dois. É aqui, ó. Aqui, ó. Vocês podem ver aqui a rachadura. Tá vindo aqui, ó. Mostrando pra vocês, ó. É, vai... É, o chão cedeu, né? Nem para a marca, mas eu tinha umas marcas de sangue aqui. E quer ver? O que eu gosto de ver é aqui, ó. Vamos lá. Eu sei por que é chave. O que eu gosto de ver é aqui, ó. Pra mim, a vista mais bonita é daqui, ó. Pra lá, pra sacadinha. Ah, aqui você vê. Muito bonitinho, hein, Marcos? E a sacada pra lá. Muito! E tanto que aqui, ó, pelo que o cara falou, era tipo aquela casinha que ficava cachorro ali. Dá uns cachorrinhos ali. Isso é um pé de manga, né? Manga. E aqui tudo é o quintal da casa. A gente descendo o quintal, a gente sai do outro lado da casa ali. E aqui dá pra ir no tanque, né? Se você quiser ir no tanque. Vamos lá ver. Essa data aqui que você falou? 12/7/1975. Ó, oh, meu, se esse troço é de 1975 e ainda foi feita uma reforma, imagine o casarão, né? Então, é, vai ter na tuia. Onde guardava a saca de arroz. Que antes de ser cana, era arroz. E o cara só não soube explicar se ela já foi de café. Mas ele sabe que foi de arroz. Foi de arroz e de cana. É, depois virou cana. A gente tá pisando, acho que é nas paredes que a gente tá pisando. Sim. É, porque a porta ali, ó. A gente tá pisando nas paredes que tá ali, ó. Acho que a única coisa de concreto aqui é isso aqui. Eu
Sabe o que tu acha aqui, ó? Nossa, isso aqui parece um bloco de concreto. Acho que isso aqui é um oco de madeira. Não, vem ver o chão aqui. Não, olha o tipo de tijolo que é feito aqui. É quadrado, cara. Oh, aqui dá pra ver lá de frente. É. Muito legal. Nossa, ela vai lá embaixo, ó. Hã? Olha onde ela vai lá embaixo. Meu, ela é muito grande, cara. É, pra fazer jus é o tamanho da fazenda. É. Devia ter bastante saca de arroz pra guardar. Pronto, devia ser grande, né? Eu vou com cuidado aqui, né? Aí é algum lugar que pode ter algum bicho. É, mas olha só o tijolo quadradão, hein? Poxa, velho. Diferente, né? Pra caramba. Ah, isso aí, essas coisas aí você não compra na de ciclo, né? Na de ciclo. Opa, bom. Propaganda de graça. Acho que é isso aí. Se vê, tem uns trilhos que leva, vai embora, né? É, deve ter uns belos uns caminhos aí pra explorar. É, o Ivens. Que zangão do cara. Eu tive a impressão de ouvir uma voz. Falando sério. Não, mas não é verdade, porque o cara mora lá embaixo, né? Às vezes ele vem aí. Eu só não sei o que é, entendeu? Você escutou? Eu tive a impressão de ouvir. Pode ter sido só os meus falando. Lembra que você pode nessa janela aqui? Ah, é, a gente olhou. Aí viu ali, ó. Foi o poço. Esse poço aqui não é o do chamado? É, porque a menina ia dar um trabalho pra sair daqui. Cara, eu não tô com medo até de ficar em volta. Deixa eu ver aí, então. Hã? Eu tenho ela. Tô. Porque você sabe que essa lenda é uma lenda japonesa, né? Põe num pulso. Eu dou um tapa, cai. Ih, eu não olhei. Olha lá. Profundidade. Caramba, peraí. Samara, lembra da Samara. Nossa. Pô, tem que tirar uma foto. E aqui é o pinto. Essa caixa de luz aqui. Por aqui que entrava energia. Ah, tem uma porta. Eu cheio de bicho que tá detonando. Olha lá quanto coquinho, dá pra vocês verem? Caramba. Vamos abrir a porta. Será que dá pra abrir? Ah, tá fechado. Tá aberto. Vai ver tudo também, né? Aqui tem outra casinha. Mas olha o detalhe, né? Bem legal. A caixa de força da fase da casa do casarão da fazenda que fica ali. Vamos embora. E aí o cantinho do cadinho que nem deu risada dentro da minha cara. Ridículo. Não, não, cara, se fosse você, tinha que ficar. Olá, aventureiros do YouTube, tudo bom? Hoje estamos aqui num lugar muito bonito, uma fazenda. Olha que eu fiquei encantado. Até vocês viram no vlog, né? Que eu adorei. O negócio está muito bem conservado. Uma fazenda que era de arroz, né? Que vários lugares que eu fui, eu nunca vi falar dessas fazendas de arroz, né? É sempre de café ou então canavial, né? Bom, começamos aqui, ó, nessas palmeiras, né?
que eu lembro que eu fui numa fazenda e parece que o nome delas são palmeiras imperiais. Elas são plantadas de um jeito, né, que forma um caminho, né? Olha que top. E você imagina isso aqui na época, tudo bonitinho, cortadinho, esses matos, né? Você passando aqui. Meu, nós entramos com o carro, aí é muito lindo. Aí eu falei, eu tenho que entrar aqui com o drone. E aí ficou a imagem muito bonita, né? Apesar do matagal, e tem umas ainda, ó, que tá faltando. Tá faltando alguma parte, né? Já, acho que estão morrendo, né? É muito bonito o caminho. E tem várias delas aqui, né? Que foram plantadas em volta da fazenda. Né? Bom, aqui, ó, vamos dar uma olhada aqui na região, que vocês viram o vlog só por baixo, né? A gente fez... Agora, olha a região aqui, que bonita, né? Muito bonita aqui. Eu fiquei... Se levantar voo aqui, aí você olhar por cima como tá a região, que quando você tá lá, né, você só vê o básico ali por baixo, né? Aí você levanta voo e olha assim, você fala assim, nossa, como aqui é bonito. Agora vamos dar de frente aqui, ó, com a fazenda. Lembra aquela caixa de força que a gente viu lá, foi no final do vlog? Ela aí, ó. Onde é que ela tá aí, ó? No meio do matagal. Parece pequenininha, né? Você viu lá o tamanho dela. Olha as palmeiras, né? E tá um matagal só, né? Bom, ali a gente não descobriu o que seria ali, aquele armazém ali do lado, né? Que é tudo feito de parede de barro, né? Tem um caminho das palmeiras, né? Ó, pode ver que é todo cercado de palmeiras. Bom, chegamos aqui no casarão, né? Esse casarão que eu achei fantástico. Eu não sei se é porque eu gosto do azul, mas ele é muito bonito com essas janelas azul, branco e azul, fica muito bonito. Olha só, para vocês repararem, o telhado está muito bem conservado, né? Comparado com os outros que a gente já foi, que vocês viram aqui no canal, tudo destruído. Mas está bem, ainda dá bem. Então, esse casarão ainda dá para ser usado, para ser feito um museu, né? Sei lá, qualquer coisa, né? Não está aí desperdiçando uma história do Brasil, né? Ou da região. Mas é muito bonito o local. É que eu gosto dessas coisas, né? Casarão, essas coisas antigas. Então, quando eu vejo assim que eu acho um lugar bem conservado, apesar de tanto tempo, né? Que isso, imagina, na época do... Mas tem mais de 100 anos fácil isso. Então, tá bem conservado, né? Apesar que foi restaurado. Mas eu acho que foi mais pintura aí. Em algumas partes, mas tá bem bonito. O telhado, com certeza, é da época. Porque esse tipo de telha é da época. As palmeiras... Não, eu adoro essas palmeiras. Eu acho elas muito bonitas. Bom, essa parte da frente... a gente descobriu que parece, o nome é Tulha, né? Não sei se alguém sabe o outro jeito. Mas você pode ver que ela é bem comprida, tá vendo? É totalmente de barro, meu. As paredes são de barro. Vocês viram lá no vlog. É barro puro. E eu acho que era um tipo de armazém que eles guardavam coisa, né? Ou talvez seria alojamentos, né? Ou coisa, sei lá, partindo já para a parte de alojamento dos funcionários, né? Dos empregados. Pode ser isso, ou guardar alguns grãos, alguma coisa, né? É que às vezes tem partes da fazenda que já foram destruídas e a gente não viu. Porque a gente só ficou nessa base aí, né? Pode ser que, como a fazenda é grande, tem outros lugares, né? Bom, vamos passar por aqui, ó. Eu quero fazer o caminho aqui por baixo, que eu acho muito bonito, que é perto dessas palmeiras aqui. Quando você tá voando, é muito barato, porque você fica livre, né? Você vai pra onde você quer. Vou passar por aqui, ó, pra vocês verem a parede ali, ó. As construções ali já estão bem destruídas, né? Apesar do tempo, ainda tem algumas paredes em pé. É legal você ver a história assim, né? Você vê como é que era isso aí, as pessoas que circulavam na época por aqui. Como o Lucão, né, que falou, era uma fazenda de arroz, né? Então,
era um outro estilo, né, que a gente conhece. Porque normalmente a gente sempre vai, é café ou alguma coisa. Ou cana, né? Mas essa daí era de arroz. Então a gente não sabe nem como que é o procedimento de colheita, essas coisas. Aqui vamos passar perto aqui, ó. Aqui é... Ah, aqui é uma entradinha lateral aqui. Vamos dar uma entrada aqui. Passar com o drone aqui bem pertinho, ó. Ó, tem uma folhinha aqui do lado. Opa! Esse voo é muito legal, né? Você voa bem baixinho entre as árvores. É muito legal. Olha que legal. Top, né? Aqui, ó. Você vê que a casa toda ela é cercada com essas palmeiras, né? Então, a gente achou uma, até vocês viram, uma data lá de 1970 e alguma coisa. Mas aquilo ali foi uma restauração, mas isso aí deve ter muito mais tempo, né? O Lucão aqui, que nos trouxe aqui, ele falou que isso aqui só de parada ficou uns 40 anos, né? Você imagine o império que era isso daqui, né? Os coronéis, barões... Né, que moravam aqui, né, os donos da fazenda, quando controlavam aqui, né? Bom, pessoal, agora é uma visão de cima. Vocês têm ideia, olha que legal a fazenda, o casarão. É um pequeno voo, apenas para mostrar para vocês aí por cima, né? Como que era a fazenda, a região. Agradeço você que chegou até aqui, né? E gostou, que eu costumo falar mais da dela quando eu tô no vlog, né? Tento ver. Mas muito obrigado, né? Espero que tenha gostado. Se inscreva no canal, que é muito importante. Um abraço e até o próximo vídeo.